Fala galera, beleza? Como é que vocês estão? Tranquilidade? Olha aqui que eu venho trazendo hoje, galera. Keycaps. A galera me pede muito aí nos meus vídeos do teclado CK62. Então eu venho trazendo para vocês as keycaps para todos os teclados da MotoSpeed, beleza, galera? Essas keycaps aí que vocês podem utilizar nos seus teclados, teclas super antiderrapantes, uma qualidade incrível que só a MotoSpeed pode oferecer. Eu tô tentando filmar bem aqui para vocês verem que é o conjunto completo com todas as teclas, tudo, tá? Aqui, ó, filmando os detalhes também para vocês. Beleza? O que vocês acharam, hein? Só filmando para vocês verem a fundo como é que é. Não vou tirar do plástico. Na verdade, vou sim. Mudei de ideia. Vou parar de filmar aqui para mostrar para vocês fora do plástico como é que ela é, tá? Com a conexão com os switches do seu teclado mecânico atrás. Lembrando que essas keycaps são específicas para teclado mecânico, tá, galera? Eu vou abrir aqui, vou tirar do plástico e vou mostrar maior os detalhes para você, tá? Pegando uma tecla na mão. Já volto. Tá aí, galera, aí. Retirei do plástico para vocês darem uma olhada com a riqueza de detalhes, tá? Esse conjunto completo aí de keycaps, cinza escuro, mas eu vou providenciar outras cores. Por enquanto eu só tenho cinza escuro em estoque, mas no futuro teremos outras cores que vocês vão conseguir ver aí no anúncio, tá? Vou pegar uma aqui para vocês verem, vocês verem até a parte de trás. Vou pegar aqui o Alt mesmo, tá? Essa é a keycap Alt. Vou tentar focar aqui para vocês. Alt, tá vendo? E olha a parte de trás dela. Ó. Tá vendo a conexão com o switch do seu teclado mecânico? Vou mostrar de perto, olha só. Os detalhes dela atrás. E como é que ela é na frente. Cinza escuro. Coloquei aqui de volta. E aí, galera? Espero que vocês tenham curtido bastante. Só queria mostrar para vocês também essa grande novidade que a gente pegou com a MotoSpeed, tá? Nossa distribuidora aí que a gente ama, MotoSpeed, marca chinesa hiper reconhecida internacionalmente. E agora com essas keycaps. Então, galera, dá uma olhada aí na descrição, vê se vocês gostam. Vem o link aí que eu tirei mais fotos das keycaps. Deem uma olhada aí no link do anúncio. O preço tá maneiro. Deem uma olhada aí se vocês curtiram. Se vocês querem negociar, se vocês querem outras cores, me manda aí nos comentários, tá? E eu fico no aguardo do pedido de vocês, galera. Beleza? Então curte aí, compartilha, espalha pra geral e tamo junto. Forte abraço, galera!